importa de ficar sentado, então vou mostrar uma coisa mais forte. É, sou William Molinari, trabalho no ICO atualmente com a aplicação Rails. É, uso Vim tempo integral. Alguém usa o TextMate, vai aumentar algumas piadas durante a palestra. O pessoal do IMAX não fala nada. É, então, vai começar. Vou mostrar pra vocês por que Vim. Tá, primeiro começando assim, por que que o VI é o que é hoje? Você está acostumado a entrar num editor comum, sei lá, TextMate ou qualquer outro, você costuma ver entrar no editor, simplesmente digitar texto, tem seus macros, tem seus. Deixa eu ver. Tem macro, tem autocomplete, coisas desse tipo. Já no VI você tem uma ideia diferente de. Tem uma ideia diferente de movimentação. O que acontece? O VI quando ele começou, ele veio de um editor chamado X, que é um editor antigo antes do VI. Então, o X usava uma ideia diferente de modos. E na época do X eles falaram assim, pô, a maior parte do tempo que você está no texto, você não está escrevendo. Você está se movimentando, você está alterando, excluindo, modificando. A parte que você fica realmente escrevendo não é a parte principal disso. Então, foi nisso aí que eles dividiram o VI em alguns modos. São esses modos aqui. O VI é dividido em tipo, modos de utilização. Você tem um modo visual, um modo de inserção, um modo de comandos, um modo normal. Cada um deles, um aspecto funciona de um modo diferente. Por isso que quando você entra no VI pela primeira vez, você fica lá digitando, só fica ouvindo apitos, nada mais que isso. Antes de saber, só para saber como que eu vou constituir uma aplicação aqui, a apresentação, quem daqui já usa VI para programar? Quem nunca entrou no VI? Você só. Quem que já usa, só entrou no VI, consegue só entrar e sair e escrever texto apertando I? Tá, eu nem preparei para responder aqui, queria saber a quantidade de gente para saber o tanto que eu vou falar de coisas básicas ou o tanto que eu vou falar mais de coisa avançada. Aqui não adianta eu falar de plugins, que todo mundo só sabe entrar e dar dois pontos aqui. Então, tá, vou balancear então entre um pouco mais avançado e outro não tão avançado. Fala um pouco do modo visual. O modo visual funciona, tem um modo normal do VI, quando você entra você está no modo normal. O modo visual é a parte que você pode selecionar linhas, por exemplo, selecionar linhas para copiar e tal, se mostrar alguma coisa mais que isso. Por exemplo. A gente tem isso daqui. O modo visual é esse, você aperta V, você tem uma seleção de texto comum. Você dá um V maiúsculo, você tem uma seleção por linha. E tem aquela famosa seleção por bloco, que eu acho muito útil também, com Ctrl V, seleção só um bloco para poder excluir ou trocar, ou coisas do gênero. Que é o que está mostrando aqui. Esse é o modo visual do VI, assim, com o tempo mostrar coisas legais que você pode integrar com o modo visual e outros tipos de modo. Por exemplo, agora tem outro tipo de modo, por exemplo. Modo de inserção. Qual que é a ideia do modo de inserção? Eles tiraram a parte que você poderia entrar para escrever texto e colocaram tudo no modo de inserção. Para você entrar no modo de inserção, você tem esses três tipos de atalho. Que é o I, o A e o O. Cada um tem uma ideia diferente. Respectivamente é antes, depois e na próxima linha. Um exemplo. Por exemplo, deixa eu ver como assim. Coisa demais. Aqui, ó. Se eu estou aqui nesse ponto, eu dou um O, eu abro o modo de inserção na linha de baixo. Eu posso digitar o que eu quiser aqui. Se eu dou um O, se eu dou um I, pode ver que eu estou em cima do Q aqui. Se eu dou um I, eu começo a escrever antes do Q. Antes. E se eu estou em cima do Q, eu aperto A, eu começo a escrever depois. Esse é o modo que você consegue interagir saindo do modo normal e entrando no modo de edição. E cada um desses aqui tem as suas variações maiúsculas. Por exemplo, se eu estou numa linha. Se eu estou nessa linha aqui. E eu falo, puta, eu tô na metade da linha, eu quero escrever no começo dela. Se eu dou um I maiúsculo, ele vai lá pro começo da linha e você já começa a escrever aqui. Se eu dou um A maiúsculo, ele já vai pro final da linha e você começa a escrever aqui. E se eu dou um O maiúsculo, ele escreve na linha de cima. Então, geralmente, no VI ele tem essa ideia de você tem letras comuns para fazer determinadas coisas no modo normal. E a letra maiúscula faz quase a mesma coisa, só que um modo maior de coisa. Por exemplo, o I que eu escreveria antes, ele escreve no começo da linha. O A depois escreve no final da linha e o O ele inverte, passa ao invés de escrever na linha de baixo na linha de cima. Só pra falar aqui, pra você mudar de modos, por exemplo, eu tô aqui no modo de inserção, escrevendo coisas.
e eu quero sair dele, o ESC volta pro modo anterior. ESC eu continuo navegando dentro do texto. Eu vou falar mais sobre a navegação de texto com o tempo. E alguns atalhos do terminal no modo de inserção. Por exemplo, para quem usa bastante terminal, sabe que alguns atalhos Emacs Lite funcionam no terminal. Por exemplo, Ctrl W, Ctrl K, Ctrl U. Aqui você também tem um... Deixa eu escrever umas palavras aqui. Aqui tem umas palavras. É, por exemplo, se eu estou aqui no modo de inserção, eu quero apagar uma palavra, o Ctrl W funciona. Ou o Ctrl U, se não me engano, apaga o começo da linha. Sim, então, assim, para quem está mais acostumado a usar terminal, esse tipo de coisa, esse tipo de comandos são úteis para usar também. Saindo do modo de inserção agora, o modo de inserção é bem simples. A gente não tem muito o que dizer também. A gente passa para o modo de comandos. O que é o modo de comandos? O modo de comandos, quando você está no modo normal, que é o modo que você pode digitar textos, você utiliza dois pontos. Quando você utiliza dois pontos, você entra no modo de comandos. Por exemplo, você pode fazer chamadas externas do terminal com exclamação. Sei lá, eu estou aqui nesse diretório, eu quero dar um ls do terminal. Então eu dou os dois pontos, entrei no modo de comandos, aparece aqui embaixo os dois pontos. Aí você dá uma exclamação, ele vai executar comando externo, ls. Aí ele mostra o que eu tenho no meu, diretório. E, assim, qualquer comando do terminal você pode executar com exclamação, sei lá, ls, lib, todos, menos, ri. Aqui eu tenho outro diretório. Bem, mas enfim, você pode executar qualquer outro comando comum de terminal sem você precisar ficar trocando entre abas ou coisas de terminal, assim. É, comandos internos é comandos do VI, por exemplo, o grep. O VI tem um comando grep para você não precisar usar o comando do terminal, chamar o terminal em background e executar um comando. Aí você pode executar um grep lib todos menos ni. Enfim, não está executando o grep, não sei por qual motivo. Mas enfim, é um comando. O grep ele só chama o grep do terminal. É um comando interno do VI que ele chama outros tipos de comando. E além de comando interno, você pode atribuir configurações do VI on the fly, assim. Por exemplo, deixa eu ver aqui. Eu tenho uma linha aqui que vai até o final, ela é gigante. E eu queria que essa linha agora, como meu VI ele vai lá pro final, ele mostra um maior e ele não quebra a linha. Aí uma das configurações do VI internas é o grep, que ele quebra ou não quebra. Por exemplo, eu posso setar ele no modo de comandos. Eu dou um set no wrap. Aí ele mostra toda a minha linha, só que quebrada no final da minha tela. Então, se você precisar fazer isso aqui para ver uma linha que é gigante, que alguém coloca 1030 caracteres em uma linha só, aí você usa esse tipo de coisa aqui. Eu não gosto. Então, e aqui, continuando com o modo de comandos, é nesse lugar que você pode usar substituições. Por exemplo, o comando de substituição é um pouco chato de você usar. Chato assim, ele tem uma sintaxe meio difícil de se acostumar. Mas depois que se acostuma, é simples. Por exemplo, deixa eu ver. Eu quero mudar a botinha, por exemplo. Eu dou um % que é do arquivo todo, S de substituir, substituto, e botix por, sei lá, enfim. E o G é do arquivo global. Aí ele troca. Repetir as trocas se você tiver vários arquivos usando um meio comercial. Então, mas isso ainda é parte do modo de comandos. Eu não, assim, vou falar bem superficialmente de algumas coisas, porque, enfim, não é coisa demais. Vai ficar todos enquanto grupo. Assim. Então, passar para o próximo agora. Salvando isso aí. Aqui se você não souber usar o VI, você vai cair nesse no grande problema, que eu coloquei resolvendo problemas aqui, porque a grande maioria das pessoas, eu achei que fosse só eu que era tosco, mas não, é uma grande quantidade de gente que, por exemplo, você vai e entra numa distribuição Linux qualquer e fala, pô, eu usava, sei lá, o Pico, pô, vou usar o Pico, pô, não tem Pico, ah, mas todo mundo tem VI, você nem sabe usar o VI. Aí você vai, entra no VI lá, tenta fazer alguma coisa, fica ouvindo um monte de bip, não acontece nada, aí você fala, ah, porcaria, editor, não serve pra nada, aí eu vou sair daqui, Ctrl X, ESC, Ctrl Z, Ctrl Tdel, e aí até apertar o power e sair do editor. Então, com o mouse clica na fechada dela. Então, assim você tá indo pelo console, não o mouse aí, o mouse ou o botão de power. Foi o que aconteceu com isso. Feio. Aí, agora, então, para você resolver esse problema inicial aqui, você pode usar um dois pontos Q. Por exemplo, quando você entra no VI, você está no modo normal.
Então o que você faz? Você entra no modo de comandos, dá um 2.Q, entra no modo de comandos com 2 pontos, por exemplo, aqui no modo normal. 2 pontos, Q, ele vai fechar meu arquivo. Pergunta se eu tenho coisa para salvar, ou não. Fechei, beleza. Então, é, 2 pontos W, salva um arquivo. Se eu quero salvar um arquivo qualquer aqui, se eu tenho lá, quero salvar o arquivo blá.txt. Pronto, está salvo o meu arquivo blá.txt. Se eu olhar lá no terminal, está lá o meu blá.txt aqui no canto. É, 2.wqa, quando você tem vários arquivos abertos, ele salva e sai de todos. O 2.z, por exemplo, se você está só usando um git, por exemplo, você volta no commit, você está com o arquivo antigo, se você dá um 2.z de exclamação, ele recarrega o arquivo. E o ZZ, coisa do meu amigo Vinícius aqui, o famoso Zalvisai, é, se você está no modo normal, você dá ZZ maiúsculo, ele salva e sai como se fosse um 2.wqa, por exemplo, um 2.wq, que é só do buffer atual. Então esse é uma fase de decorar, esse famoso Zalvisai. Agora eu vou passar para o modo mais cheio de coisa, assim, que eu vou falar 3% dele aqui. Não, nem isso, vou falar um pouco menos. Então, mas é, o modo normal é o que você mais utiliza quando você está utilizando o VI, que é esse modo que quando você entra. Deixa eu ver. Esse é o modo, esse modo que você pode se movimentar, executar alguns comandos, ir para o final da linha e tal, selecionar, mudar para outros, para outras coisas, para outros modos. Mudar para outros modos. É, então, ele é o mais utilizado, ele é uma porta para outros modos, e nele você pode fazer a busca. A busca, quando você fala busca no arquivo, você utiliza barra, por exemplo. Vou deixar um texto ruimzinho para trabalhar. Vamos ver. Eu quero procurar por AJSH. Aí dá um enter e a gente mostra todas as coisas desse AJSH. Deixa eu ver se tem um código legal para mostrar aqui que é melhor. Por exemplo, quero procurar aqui por Quarles. Aí ele mostra, dá um N na busca, você vai procurando e achando outras coisas. Movimentação. Aqui eu vou mostrar outras coisas que você pode fazer no. Dividir um pouco a parte de modo normal entre movimentação, exclusão e alteração. A movimentação é uma grande mudança de paradigma. É uma grande mudança de paradigma no VI. É uma grande mudança de paradigma. Você está acostumado a usar TextMate, quando ele colocaram aquele modo de comandos para você, como eles falaram, você fica mais tempo alterando um arquivo do que mexendo, eles trocaram as teclas de. Também porque não tinha setinha. Na época eles não usavam tanta setinha. Eles trocaram para HJKL. Porque é um modo mais fácil de você navegar pelo texto sem ficar trocando, apertando 30 mil atalhos, enfim. Aí, por exemplo, você está num texto, sem você movimentar a mão aqui, sem movimentar a mão para nada, você já tem acesso a todas as teclas de movimentação no modo normal. E isso te força a você permanecer um bom tempo no modo normal, porque você entra no modo edição, vou ficar aqui assim, digitando um monte de coisa que não tem nada a ver. Então, sempre procure utilizar esse tipo de movimentação, e não as setinhas que você estiver usando VI. Pode usar setinha, funciona tranquilo, mas esse é um modo mais forte, mais legal. Tanto é que eu mapei minha setinha fazer outra coisa, além disso. Aí ele também te dá um acesso fácil às teclas, por exemplo, o O que está próximo, o B que está próximo, não precisa ficar movimentando o braço tanto que para fazer outro tipo de coisa. E você pode navegar também por palavras, sem usar essas setinhas que eles modificam, eles movimentam o cursor um por um, mas por exemplo, se eu ir com W, ele vai palavra por palavra. Se eu ir com E, ele vai para o final da palavra, sempre para o final. E o B ele volta a palavras. Então, fica uma forma bem mais fácil de você navegar com o texto, talvez você fica usando setinha ou ctrl setinha, enfim. Com os atalhos ficam próximos do seu dedo. Começo e fim de linha, que você usa zero. Circunflexo. Zero circunflexo. Chapeuzinho. Zero circunflexo e cifrão. Por exemplo, está aqui, se você usar um zero, ele vai lá para o início da linha mesmo. Cifrão vai pro final e o circunflexo. E o circunflexo ele vai pro começo de onde tem texto. Não vai não pro começo da linha, pro começo de onde tem texto. Se você quiser digitar alguma coisa aqui, você pode usar o circunflexo. Ou usar o I maiúsculo também. Mas enfim, ele te dá vários modos que você fazer, você escolhe o que você gosta mais, o que você acha mais produtivo. Então, essa é a parte mais simples de movimentação. Eu acho que tem, por exemplo.
todos os atalhos do Vim, todo que você vai fazer no Vim, ele pede, por exemplo, um número antes. Eu quero andar 5 casas para a direita. Você digita 5 e aperta o L, que ele anda para a direita. Então ele vai 5 casas para a direita. Você quer 5 W, que o W é de Word. 5 palavras. Ele vai 5 palavras para a direita. Ou 5 linhas para baixo. Tudo que você vai fazer no VI, se você usar um número antes, ele faz essa coisa determinada quantidade de vezes. Por exemplo, quando vocês viram que eu coloquei um monte de texto facilmente, o que eu fiz? Eu copiei, o Y copia, eu vou falar sobre isso depois. Copiei e eu perdi 20 no P, que é de colar. Então ele colou 20 vezes na tela. Isso aí faz você ser mais dry do que ficar copiando Ctrl-C, Ctrl-V, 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 enfim, coma de V. Então, isso te ajuda a ser mais dry quando você está editando um texto. Você pensa mais ao invés de digitar mais. Aí aqui entra as técnicas com motions, que é o que faz você ser mais dry totalmente, porque você pode começar a unir vários tipos de comandos para te trazer um benefício melhor. Por exemplo, a gente tem aqui o find. Por exemplo, eu estou aqui nessa linha, eu achar o primeiro parênteses. Eu dou um find, abro parênteses. Então eu já vou para o parênteses lá. Aí meu cursor está aqui no parênteses, eu posso começar a digitar aqui. Se eu der um to, que é o T, eu dou um T, parênteses, eu entro antes do parênteses. Aí eu posso começar a digitar coisas antes do parênteses facilmente também. E com o outro, sei lá, você quer... Deixa eu ver se tem alguma coisa que dá pra mostrar legal. Eu quero ir pro segundo parênteses. Então, 2, find, parênteses. Estou lá no segundo parênteses para escrever. Sempre você pode usar os números para avançar uma determinada quantidade de coisas. Tem várias técnicas que tem motions que você pode usar bem. Por exemplo, sei lá, indentação, que é o maior. Você fala, eu quero indentar as três próximas linhas. 3, maior, maior. Ele indenta as três próximas linhas. E o maior, como ele também tem motion. É maior, você pode executar outras coisas. Por exemplo, eu estou aqui no começo do arquivo. GG vai para o começo. Eu dou um maior, R maiúsculo, ele indenta o arquivo inteiro. Isso, o que seja, eu dei maior e fico esperando o motion, a segunda tecla. Se eu dar a segunda tecla, ele executa dependente da segunda tecla. Se você quer excluir, se quer ir para o final, ir para o começo. Ou que nem o Castro tinha comentado, um pluginzinho que você pode indentar, sei lá, se dá um maior aqui, ele indenta até o final do coisa. Nossa, eu estou sem plugin. Queria mostrar as coisas. Tá. Agora, uma outra parte interessante é a alteração. Você pode alterar o texto de várias formas simples. Por exemplo, com change, que é o C. Você vai aqui, eu quero mudar essa palavra. Então, C, ele espera uma motion, W. Então, ele modificou, mudar palavra, CW. Aí você pode já começar a escrever. Ele já te deixa no modo de inserção. Daí você fica lá, essa coisa. Você pode substituir com R de replace, sei lá, eu escrevi initialize, por exemplo. Aí eu venho aqui em cima do O, dou um RA, o R espera uma motion de replace e vou mudar por A. Ou se você der um R maiúsculo, ele fica como se você tivesse apertado insert, por exemplo. E ele dá replace em toda uma coisa. Toda uma linha. E aqui tem a parte de copiando e colando. O Y de yank e o P de paste. Por exemplo, Y também espera motion. Se você quiser, você quer copiar Y, W, copiar a palavra, quando for colar, ele vai colar a sua palavra. Ou se você der um Y, Y, ele copia a linha inteira. Você pode copiar, colar várias linhas. Ou apertar, colar várias linhas de uma vez, usando um número, por exemplo. Essa parte de alteração. Agora a parte de exclusão. A exclusão você usa o D para delete. Por exemplo, você fala, puta, eu estou aqui no começo do texto, esse arquivo está uma porcaria. Então, D, G maiúsculo no final, exclui todo o texto. Sem precisar selecionar, apertar setinha um monte de vezes, vai lá para baixo, apertar com um end. Com duas teclas você consegue fazer uma grande quantidade de coisas. Ou D maiúsculo exclui toda a linha, por exemplo. Você está no começo da linha, você dá um D maiúsculo e vai até o final. Inclusive, uma coisa que eu não comentei, como eu falei que as letras maiúsculas têm uma extensão de funcionalidade. Por exemplo, com C isso também acontece. Você está no começo da linha, você aperta C, ele te manda para o change, ele exclui tudo e deixa você começar a digitar já aqui. E o D faz a mesma coisa só com delete, você continua navegando no modo normal. Essa cidade usando motions, por exemplo, DD, ou DG, ou qualquer outra coisa, o D e qualquer outro tipo de atalho, por exemplo. Ou outras coisas que usam motions. Agora, essa coisa de buffer é bem legal no VI, pelo menos eu gosto bastante. Tudo que você abre no VI, ele cria um buffer, independente se você vai usar isso ou não. Por exemplo, eu tenho... deixa eu ver um arquivo de livro aqui. Então, eu tenho três arquivos aqui. Quero abrir o VI,
quero abrir todos esses arquivos no VI. Aí você fala, ah, abre todos esses arquivos. Aí você olha, abre um arquivo e fala, ah, porcaria de editor, não faz nada. Então, aí só que todos os seus arquivos estão abertos. O VI diferencia eles entre buffers e screens. Por exemplo, você tem um screen principal, que é o que está mostrando para você um arquivo. Só que todos os seus arquivos estão abertos no buffer do VI. Por exemplo, se você dá um 2.ls aqui, ele mostra todos os seus arquivos que estão abertos. Por exemplo, ó, aqui ele está dizendo que você está no arquivo BOL, e mais o chip e o OR estão abertos. Você pode trocar entre eles quando você quiser. Só que trocar buffer no VI, pelo menos eu não gosto de como ele usa para trocar, sei lá, 2.b2. Ele vai para o buffer 2. É, então, 2.b3. E, assim, todos os arquivos estão abertos. Se você fechar, falar, ah, não, sei lá, deixa eu abrir um... Não, nem mostrei split ainda, mas vou abrir um... Não, vou mostrar um buffer agora, né? Então, lidar com o buffer na mão é meio ruim. Eu não gosto, por exemplo. Eu acho meio estranho você ficar decorando, você dá um LS, olha qualquer arquivo. Ou seja, você pode usar um buffer next também, que é BN. Ele vai pro próximo buffer. Só que eu não gosto disso aqui. Por isso tem o buffer explorer. O buffer explorer é um plugin. Ele define alguns atalhos para você, mas você pode definir outros também. Aí, quando você, por exemplo, o meu é leader, que é barra invertida, leader BE, então ele abre o B de buffer, explorer e o E de edit. Então ele abre o arquivo, ele abre o buffer explorer no screen que eu estou. Aí você pode escolher aqui, quero editar o Oros, vai em cima dele, dá um enter e ele abriu. Mas, por exemplo, você pode falar, não, eu quero editar o Oros no outro split, então você dá um 2.bv, por exemplo, ou 2. não, barra BV. Barra BV, ele abre já no split vertical e você escolhe o cara que você quer editar aqui. Então, aí, o Buffer Explorer para trabalhar com buffer é legal, eu acho interessante, por isso que eu nem comentei na parte do plugin, já comentei aqui. E o buffer é legal, usem o buffer que vale a pena. Agora, como eu falei que o VI trabalha com buffers e screens, a parte de screen é bem legal, por exemplo, você pode dividir em tabs, splits verticais e horizontais, vou mostrar para vocês, por exemplo. Eu estou aqui, deixa eu ver. Abriu o Horus. Aí eu quero, eu estou mexendo nesse Horus aqui, mas eu quero que o teste dele esteja no split vertical. Quero ver ele e o teste dele ao mesmo tempo. Então, dou um 2.vs de vertical split e vou lá, spec, não, tá aqui, spec, Horus spec. Aí você pode ficar trabalhando na mesma tela com o teste e o arquivo ao mesmo tempo. Isso pra mim eu acho útil pra caramba, deixo rodando um aspecto em um outro terminal, posso ficar vendo facilmente entre eles. Essa é uma ideia de vertical split. Mas, por exemplo, você fala, além do Horus, eu quero ver mais um cabo aqui na tela. Quero ver o chip, só que dividido na parte de baixo, não em vertical split, senão fica dois caracteres em cada arquivo. Então você dá um SP de split. Todos esses comandos aqui são atalhos, você pode usar, por exemplo, split. É costume de usar menor pra você não ficar digitando não. Então, split, chip. Aí ele abre aqui mais um. Isso aqui no começo é meio difícil de acostumar, você costuma usar outro tipo de coisa, não split. Mas depois que você acostuma, você usa muito isso. Eu sei porque eu usava tabs antes. Por exemplo, se eu quero abrir uma nova tab, eu falo, digamos que eu saí de um contexto aqui, eu falo, eu quero abrir uma nova tab, mas eu não quero abrir uma tab de terminal e sair do VI, porque eu perco os buffers. Eu não posso ficar navegando entre buffers ou copiando e colando de um para outro quando você muda a aba de terminal. Então, por exemplo, eu vou abrir o BOL numa nova tab. Então, 2.tabnew, bol.rb. Aí ele abre uma tab nova dentro do Vim, que você pode navegar por ela. No meu caso, eu criei um comando que é só apertar tab, que ele, se você está no modo normal, você aperta tab e ele muda entre as tabs. Porque para mim é muito útil, às vezes você ficar dando tab next, por exemplo, que ele muda de tab. Aí eu acho legal, então eu criei o meu tab e faz o tab next. Minha tecla tab. Então, mas esses são os modos de movimentação. Para você se movimentar entre screens, você usa o Ctrl-W. Ctrl-W é Ctrl-W e uma motion. Você dá um Ctrl-W e fica esperando o que você quer fazer. Por exemplo, eu dou um Ctrl-W, ele ficou esperando. Aí eu aperto H para ir para o split da esquerda. Ou Ctrl-W, L para ir para o split da direita. Ctrl-W, J para ir para o split de baixo. Então, se você der Ctrl-W, ele vai ficar se movimentando também. Se achar mais fácil. Mas eu prefiro me escolher para onde eu quero me movimentar. Tem uma outra coisa legal aqui. Ctrl-W é verdade. Ctrl-W é, rotaciona os splits. E o Ctrl-W faz bastante coisa. Eu recomendo dar um 2.help. O VI é legal que o help dele é muito bom. Se você conhece inglês, o help é fantástico. Então, 2.help, sei lá. Ctrl-W.
Aí ele vai te mostrar tudo que o controle da água vai fazer. Com cada letra, com cada coisa. O VI é coisa que você, no começo você vai demorar para conhecer os comandos, mas você vai precisar ler bastante help e tal. Porque como eu disse no começo, o VI não é para ser fácil, né? Se eu faço coisa textmate, mas ficou bom, você não vê. Aí é. Então, isso eu vou acostumar com o VI aqui. Então tem a movimentação entre os screens, você pode tipo, mudar os screens de lugar. Por exemplo, eu não quero esse screen aqui, tá em split horizontal e tá uma porcaria para ver os arquivos. Então eu dou um Ctrl W e a letra maiúscula, ao invés da letra normal, por exemplo, L maiúscula. Aí ele enviou o meu split para a esquerda. Ctrl W, J maiúscula, enviou o meu split para baixo. Aí assim você pode organizar melhor a sua tela. É mesmo que tem umas coisas que não dá para organizar fácil, porque não tem como ele saber como você quer organizar. Mas é bem legal, dá para organizar bem. Então, esses são os screens. Screens de boas maneiras. Como eu uso, eu vou passar para vocês que eu acho legal assim, mas não é um padrão VI, por exemplo. Eu costumo fazer, editar sempre quando eu estou num contexto, por exemplo, eu estou mexendo uma funcionalidade, digamos assim. Sei lá, eu quero tirar uma determinada funcionalidade, vou abrindo eles em determinados splits. E se eu precisar mudar o contexto em uma coisa diferente, eu abro uma tab diferente e abro splits nessa tab. Eu fico navegando entre as duas tabs. Mas isso, assim, eu que uso, não é coisa de VI user. Eu acho legal usar assim. Aí eu acho que é uma boa maneira legal. Macros. Macro é uma coisa bem legal do VI, que eu costumo usar bastante. É que eu não tenho um arquivo legal para mostrar aqui. Deixa eu ver. Eu devo parar alguns arquivos. Digamos que cada um aqui tem uma coisa diferente. E você fala, pô, todas essas aqui eu quero modificar, sei lá, uma sim, uma não, coisa parecida, você pode gravar macro para fazer isso, por exemplo. O quê? O quê em cima macro? Toda vez que você aperta aqui, ele começa a gravar uma macro de arquivo. Uma macro de teclas. Ou seja, outro motivo é você não usar setinha. Se você usar setinha, não vai funcionar a macro. Então use as teclas corretas. Por exemplo, eu vou aqui e dou um Q, W. Agora a minha letra W representa uma macro quando você chamar. Aí eu quero que você dá um find no maior, find no maior, e você está tudo gravando as teclas. Aí você vai para a direita, dá um CW, excluir a próxima palavra, e mude para do lado. Agora você vai para o começo do texto e para a linha de baixo. Agora eu dou um Q e ele para a minha macro. Agora para eu executar uma macro, eu dou uma arroba e a letra que eu gravei, por exemplo, W. Aí ele trocou. Agora arroba, arroba, executo de novo. Ele vai fazendo durante todo o arquivo. Por exemplo, se eu quero executar minha macro 5 vezes, 5, arroba, arroba. Ele executa 5 próximas coisas. E isso você pode gravar várias coisas interessantes para poder editar código, por exemplo. Principalmente quando você tem HTML, assim, se você precisa editar HTML bastante coisa, fazer zebrado, sei lá. Alguma coisa que você precise fazer várias vezes para você ser mais grátis, você pode executar uma macro, por exemplo. Ou quando você tem, por exemplo, vários splits, tem que executar em vários arquivos, você abre eles um monte de split, procura por uma coisa e muda o próximo split, ele vai executar isso mudando de split, fazer em todos os arquivos que você precisa. Você pode usar série também, né? Mas enfim, o VI pode fazer isso para você. Foi o que eu falei agora. Vamos lá, plugins. O VI, uma das coisas legais do VI é você poder baixar plugins diferentes, assim, sei lá, eu quero um plugin que deixe o meu texto, ao invés de syntax highlight, usa os negritos, que é o que o nosso habilitador Mega faz aqui. Então, aí você pode baixar, tem vários plugins na comunidade, você entra no vim.org, o Tim Pope, que é uma pessoa da comunidade Rails, tem uns plugins fantásticos que ele faz muitas coisas úteis que te ajudam assim, no desenvolvimento. Um deles, que é o mais famoso, por sinal, é o Railsin. O Railsin, o que ele faz? Ele pega a sua aplicação Rails e te dá modos de você navegar por ela facilmente. Deixa eu ver se tem uma aplicação Rails legal. Vou mostrar. Thank you.
estou falando aqui. Então eu quero trocar aspas por aposta.
Aí ele trocou. Ou se você quer excluir, puta, não tem nada a ver com o que eu fiz. Então, DS, aposta. Ele tirou a aposta pra você. Tem também o I, não, só que aí, quando você vai incluir coisas, né, fica mais chato, porque você tem que passar, por exemplo, três palavras. Então, Y, S, nas próximas três palavras, quero que você inclua uma. Então, esse é mais chato de usar quando você vai incluir, mas para excluir, alterar, é mais simples. É que essa ideia fica difícil porque ele quer usar a ideia do VI e você não precisa fazer. Ah, vem aqui, usa o modo visual, seleciona um monte de coisa, vai, dá dois pontos, uma coisa, ele coloca uma. Então, ele quer usar o modo mais VI, que é sempre usar motion. W, 3, 4, 5, aspas, 26, e vai ficar executando um monte de coisa. É, esse é o surround. E aqui. Embaixo tem o repeat.vim. O que o repeat.vim faz? Ele pega o que você fez com o surround e ele te deixa você repetir. Uma coisa que eu não falei de repetição é que você pode repetir as coisas que você fez usando ponto. Por exemplo, eu dou um y de copiar e um p de colar. Agora, a minha última ação fica com ponto. Se eu apertar ponto, ele vai fazendo a minha última ação. Se você, sei lá, colocou uma linha gigante, escreveu aqui um monte de coisa, você vai dar ponto, ele vai continuar escrevendo com o seu último comando. Eu fui um o, por exemplo, e eu vou continuar colocando a linha de baixo. Esse é o que o ponto faz. Só que com o surround, como ele é um plugin, ele não faz isso por default. Para isso, o próprio TeamGo criou o repeat.vim, que ele repete comandos de vários tipos de plugin. No caso do surround, ele repete também. Aí você vai executar o comando do surround, vai dar ponto e vai continuar repetindo o que você fez. Para você tirar as produtos de um código Ruby que não precisa, por exemplo. Que eu sofri com isso, por exemplo. NerdTree. Eu não uso muito NerdTree, mas ele é para quem gosta de, sei lá, que usa o TextMate, o Gedit, o que seja, que tenha uma parte da esquerda de arquivos, essas coisas, o NerdTree é legal para usar esse tipo de coisa. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Esse é o NerdTree. O que ele faz? Você, esse aqui, só para falar, esse aqui é um NerdToggle, esse que eu abri isso daqui. NerdTree Toggle, se não me engano. Ele abre essa janela. Só que aí eu mapeei para barra invertida P. Só que então, para quem gosta disso daqui, o NerdTree é legal. Você pode vir aqui, você vai abrindo, vai usando os comandos ali. Se você der uma interrogação, ele te mostra quais comandos você pode usar aqui. Abrir arquivo em outro screen, mudar arquivo, abrir no mesmo. Então ele pode fazer diversas coisas legais. Deixa eu ver, por exemplo, eu quero abrir. O O vai abrir o negócio. Vou dar uma olhada no meu, porque eu não vou falar tudo aqui também. Quero abrir esse daqui, arena. Aí abre aqui, já pode editar, você volta lá como se fosse split, Ctrl W, vai para as coisas. Quero abrir outro agora, quero abrir no split, quero abrir numa tab. Você vai poder abrir facilmente arquivos usando o NerdTree. Eu particularmente não uso, porque por exemplo, eu vou usar a aplicação Rails, sempre uso NT, alguma coisa. Eu acho mais cômodo. Mas é, para quem gosta, usa e aperta a interrogação que você vai saber todos os modos facilmente. É um modo legal de interagir. SnipMate. Essa parada aqui, ele veio para substituir o antigo NerdSnippets. O NerdSnippets, se não me engano, era do Tim Pope. Eu não tenho certeza. Era o Tim Pope, sabe? Não, então, esse Scrolls tinha feito uma... Ele fez um port de snippets. Só que era bem mais complicado do que um SnipMate. O SnipMate, o que ele fez? Ele pegou as ideias dos bundles do TextMate e portou para o VI. Então você pode dar, sei lá, def, tab, ele vai deixar o coisinho para completar, se entra no modo de inserção, o change. Esse outro SnipMate, ele poluía muito, né? É, ele poluía bastante. O lugar onde vai ficar o que você vai inserir, ele coloca um monte de caracteres de marcação. É, né? Isso. Aí você apertando o tab e substituindo, né? Assim é. É, então, e esse aqui, esse SnipMate ficou mais fácil de configurar, uma organização melhor. Chama Utsnippets. O quê? Utsnippets. Utsnippets, né? Utsnippets. Que ele permite você criar um snippet alinhado. O problema do snippet é isso. Se você, vamos supor, você está criando você dá um it, né? Para fazer uma interação. Aí dentro do bloco você quer usar um outro. Não, ele vai pular achando que você dá o próximo tarde. Ele vai achar que você vai querer sair do snippet. Ele quer um snippet dentro do outro. Ah, isso é legal. Não conhecia o snippet permite. Mas eu só brinquei aqui, eu não cheguei nesse para instalar o mostrar só uma sintaxe do SnipMate aqui. Ele tem, os caras já criaram o SnipMate com uma porrada de linguagem. Se você quiser deixar só o Ruby, não tem problema. Deixa eu mostrar o Ruby aqui. Então, por exemplo,
para você criar um snippet é fácil de yields, por exemplo. Você dá aqui um snippet y e cria o que ele vai fazer. Um snippet, um argument. Então, por exemplo, você dá um yield, ele vai deixar lá arguments e você vai escrever, você consegue escrever, substituir o argument dele. E se você deixar, por exemplo, só um ou dois, ele não deixa nada, ele só passa com um tab que você vai passando. Deixa eu ver se eu consigo mostrar isso. Por exemplo, de def. Você dá um def tab, ele já seleciona o que você quer para você digitar e você dá um tab, ele vai para debaixo. Isso é um snippet criado lá. Você pode criar outros facilmente, não tem grande dificuldade de criar. Você olha um, você já consegue criar um outro simples. É útil, pra quem, principalmente para quem vem de outros editores que tem bundle, textmate, já pode migrar. Agora saindo da palestra. Você pode usar facilmente o zipmate e recriar algumas coisas legais que você tem em outros editores e transferir para cá, para um editor que é bem melhor. Agora, esse método gente, eu ia mostrar agora, mas acabei de descobrir que eu não estou com ele. O que o MathEat faz? Ele pega, por exemplo, essa função de porcento do bin, quando você está, por exemplo, na abertura de um parênteses, você aperta a porcentagem e ele vai para o final do parênteses. Ou você está na abertura de uma chave, ele vai para o final da chave. O que o MathEat faz é estender essa funcionalidade para funcionar com HTML, funcionar com if. Por exemplo, você está numa tag div, você apertar porcento, ele vai para o final da div. Se você tiver uma tag p, vai para o final do p. Se tiver um if, ele vai para o if, else, end. É muito legal assim, para você se localizar em meio do seu código. Por exemplo, que não identifica com. Se alguém falou que não identifica com dois, porque ele acha que é difícil de achar. Esse plugin ajuda você a achar o final dos blocos facilmente. É muito útil. Então ele funciona com diversos tipos de coisa: entre if, bloco, chave, tags e algumas outras coisas que eu não sei. Que é coisa de ler a DOS que mostra um monte de coisa interessante. E o Vim Fugitivo. Esse aqui é uma coisa que o Tim Pope criou que é muito legal também. Ele fala que na descrição do plugin ele fala que é tão legal que deveria ser proibido. Tipo um bind do Git pro Vim. Você consegue executar coisas do Git diretamente do Vim. Por exemplo, uma coisa legal que eu uso muito é o Git Blame, pra saber em quem eu coloco a culpa depois. Por exemplo, Vim App Models Award. Aí eu falo, pô, quem que fez essa porcaria que tá dando bug? Aí é o Vinícius. Aí ó, tá lá, o nome do cara que fez, a hora que ele fez, o que você veria no Git Blame, ele abre já no split vertical pra você ter uma ideia do que ele faz. E aqui tem diversas coisas legais, tipo o Git status, aí ele mostra, ele abre o split no status, abre o status no split, aí tem dois pontos git que você executa, qualquer comando de git, ele chama o git e manda o que você passou. O git split, você pode passar uma revisão, eu quero que você abra o arquivo do red 3 acima num split, ele vai, abre os dois, você fica comparando. Isso é bem legal, vale a pena instalar o fugitivo e dar uma lida na doc, que se eu for falar do fugitivo, é uma palestra inteira falando do fugitivo. E vale a pena testar. Agora aqui você consegue um linha diverso. Esse minha empresa já basta, porque eu contribuí nessa parada, mas eu uso ele bastante e acho muito legal. Qual que é a ideia do minha empresa? Você usa ele para postar no WordPress. O meu WordPress eu posto por mim. Eu vou aqui, dou dois pontos, feio, não lembro qual é o comando. Deixa eu ver aqui. Eu não lembro. Aqui. Sei lá, blog list. Deixa eu ver se está funcionando. Ah, mas não tem internet. Então, mas o que acontece? Ele usa um protocolo chamado XML-RPC, é um scriptzinho em Python, que ele mostra todos os posts que eu tenho. Se eu quero falar, eu quero editar esse post, falando um pouco sobre o Vim, que é o melhor post do meu nome. Então, aí, por exemplo, nossa, feio, os XML, né? Quebra de linha. Mas, por exemplo, aqui eu não estava postando em Markdown ainda, estava com HTML, mas os últimos posts do meu blog são tudo em Markdown. Instalei um plugin de Markdown no WordPress, venho aqui no VI, escrevo tudo em Markdown, mando pro meu blog e tá lá publicado. Não preciso mais, por exemplo, se eu tenho uma ideia legal de post, pô, legal, vou fazer um post, dou aqui um blog new, escrevo, deixo lá, fica lá em drafts. Fica lá em drafts, eu posso editar quando eu quiser e minha ideia eu não perco no momento. Então, não saio do Vim pra poder postar no meu blog.
Isso aqui eu acho bem legal. Mas é. Correção ortográfica. Uma coisa que eu achei legal que eu não sabia que o Vim faz é a correção ortográfica padrão do inglês. Você fala, se você escrever em inglês, você dá um spell, você ativa o spell. Deixa eu ver como é que tá tendo meu Vim de ser, porque eu mapeei, porque é muito chato você ficar fazendo isso na mão. Então, você dá um set local spell e passa o tipo de encoding que você quer. Por exemplo, eu quero que você valide se meu português está correto. A primeira coisa que você tem que fazer é colocar um dicionário de português, porque o padrão do Vim é o inglês. Então você vai lá, baixa o BR Office, ele faz uma conversãozinha e joga um arquivo lá. Aí então, verifica se o meu dá um set local aqui, ele te mostra o que está correto e o que não está. Deixa eu ver se eu consigo mostrar alguma coisa disso rapidinho. Ele mostra o que está correto, o que não está. Se você dá, se não dizer igual, ele mostra o que você pode mudar, que provavelmente está errado, para 4 ali é teste. Ele altera para... Vixe. Ele já alteraria para mim isso daqui. Então, mas é legal, funciona bem quando você não está apresentando para o pessoal do grupo. Você está escrevendo no seu blog, você não cabe, beleza. Então, mas é legal esse esquema de dicionário. Você pode, eu uso para quando eu vou postar, para ver se não estou escrevendo besteira. Então, não posto em apresentações que vai dar errado. Deixa eu ver aqui. Hashtag é um pouco que chamava OML antes. O que ele faz é completar tags. Por exemplo, você tem uma div, você fala, pô, não quero ficar escrevendo barra div, que isso é uma chatice. Então, você vai lá, dá um Ctrl X barra e completa barra div para você. Ou ele gera, abre e fecha tags para você também. Eu não uso muito, por isso que eu deixei ele mais em plugins diversos. Mas é um plugin que vale a pena usar. O Endwise é um plugin simples. E completa ends para você, por exemplo, você está dentro de um código Ruby. Tem um código Ruby, você dá um if, lá, dá um enter e ele completa o end. Isso é uma coisa que ele não faz por padrão, VI. Aí eu entro em um plugin simples e simplesmente completa o end. Então é só colocar instalar o plugin no VI simples, cada plugin, copia, eu passo o plugin e instalo. Então, não tem muita dificuldade você fazer isso. Então, eu uso, por exemplo, quando eu não vou usar snippet, isso aqui me ajuda bastante. Então, é um plugin simples que eu resolvi colocar em diversos. E o Indexed Search resolve um outro problema que o VI não tem, que alguém sente falta, que é você procurar por uma palavra e ele não mostrar a linguagem. Por exemplo, tá vendo que aqui embaixo ele não mostra com qual que eu tô, ali onde tá barra bin ali, quando eu dou um next, um end de next, ele não tá mostrando nada. Se você usa o Indexed Search, ele mostra, você tá procurando e você tá no encontro 1 de 13, 2 de 13, 3 de 13. Então, o que o Indexed Search faz é isso aí. Então vale a pena dar uma olhada também, se você achar isso interessante. Alguns killer comments do VI são coisas que eu olho e todo mundo olha, como eu falo, isso aqui é muito legal, tá? Por exemplo, XP. XP são o X exclui e o P paste. Então são comandos simples do VI, mas que sempre, você sempre usa, você sempre faz as porcarias. Por exemplo, você vai escrever aquele negócio de teste que eu tinha escrito, você escreve tzet. Aí você vem aqui, XP, ele muda. O X exclui um e o P cola na frente. É uma coisa que eu acho legal, que eu sempre escrevo errado. Por exemplo, VI eu sempre escrevo VMI. Então é simples mudar. Só dá um XP. Outra coisa legal, GF. O GF é go to file. Não sei se vocês viram que eu estava mexendo no meu VNC. Por exemplo, está pensando nessa tosquice. Então, por exemplo, se eu vejo aqui o VNC, está aqui um arquivo aberto. Eu falo, pô, eu queria ver esse arquivo aqui. Eu vou em cima dele, GF, ele abre o arquivo para mim. Que é o GF, o que ele faz? Ele é go to file. O G, eu não quis falar muito do G, porque senão eu ia ficar o dia inteiro falando do G. Porque o G, ele é motion e cada uma das coisas ele executa uma coisa diferente. No caso do F, file. Nesse caso aqui, eu posso abrir, sei lá, dou um Ctrl W, F, ele abre um split, outro arquivo. Isso é padrão do VI. Só que o Rails Vim, se eu não me engano, ele sobrescreveu isso para você poder abrir partial também. Porque a partial não é o nome da parada. Legal, se você tiver configurações em cima do nome de uma action, apertar GF, ele vai para o fio daquela. Ah, é verdade, tem essa também. Isso é tudo coisa que o Rails Vim faz, né? O Rails Vim tem algumas coisas que ele modifica as ações padrões do VI para trabalhar com o Rails.
isso é uma coisa legal, você abrir a view baseada numa action, e tem as duas partes também. Se tem uma partial, se tem uma partial criada lá, você vai escolher a partial, o GF ele abre a partial para você. Ou Ctrl WF ele abre um split, e você pode manusear o split como você quiser depois. É um killer command muito legal. Outra coisa legal, Ctrl fecha colchetes. Ele é um não é meio plugin, ele usa exuberantes de tags. É, ele gera umas tags, por exemplo, deixa eu ver se tem alguma tag. Então, esse CTEX ele gera várias tags baseadas no seu diretório de código. Então, tá aqui um arquivinho de tags e o exuberante de tags trabalha em cima dele. Por exemplo, deixa eu ver. Tem uma coisa gigante aqui e eu quero ver o que é esse award de interrogação aqui. Então, se eu der um Ctrl fecha colchetes, Ctrl fecha colchetes, aí ele abre, por exemplo, o modelo, ou abre. Isso, onde que lá foi definido, se o mestre é um método, se é um modelo, se é, enfim. É, ele falou o que é, onde foi definido. Isso é legal, porque você não sabe onde tem uma... Pô, onde é que tá, o que esse método está fazendo, que está trazendo aqui, dá Ctrl, fecha colchetes, já é, está lá no método. Ou Ctrl W, fecha, Ctrl, fecha colchetes, abre no split. Sempre você pode fazer coisas desse tipo. Então é um killer command muito legal, que eu uso muito. Outro é o igual. É o igual é a auto-editação, por exemplo. Eu tenho um arquivo todo mal indentado aqui, aí eu venho aqui, puta, indente isso aqui pra mim, dou um igual, tá mal indentado. Ou você pode usar motion, né? Igual, G maiúsculo, ele indenta até o final do arquivo do jeito que ele acha melhor. Aí tem até algumas questões, aí o VI indenta do IEND, indenta IF, indenta de um modo, aí você tem que conhecer se você é o seu modo de indentar ou não, mas o modo indente funciona bem quando você tem um arquivo totalmente mal indentado. Não é difícil encontrar. Ctrl P é autocomplete baseado em buffer. Todos os arquivos que estão abertos, ele pega e dá um autocomplete no que você tem aberto. Deixa eu ver se eu consigo mostrar alguma coisa legal. Sei lá, eu vou escrever aqui ship, então Ctrl P, ele mostra tudo que eu tenho para poder completar baseado nos buffers que estão abertos. Ctrl N também. Ctrl N também? Ctrl P ele busca para baixo do arquivo que está, ponto que está para baixo e nos outros arquivos, e Ctrl N para cima. Mas é só Ctrl N ou Ctrl X Ctrl N? Os dois. Ah, Ctrl P, na realidade, Ctrl P de Previous, Ctrl N de Next. Ah, legal, também. Para cima e para baixo. E o Home Complete, né? Tem o Home também. O Home eu nunca usei, não gostei. Se você gerar o arquivo de tags, aí funciona legal. Ah, é? Funciona legal. Tem coisa até que eu faço com essa programação. Não tem um código definido aqui. Por exemplo, constante, você tem um método de programação. Você tem um módulo, as constantes definidas no módulo. Você escreve um módulo, essas constantes, por exemplo, que é algum motivo, você cria um método de programação. Não é definido ali no texto, né? Aí acha, faz um novo código de texto. Ah, bem legal. É bem então, se você pega um projeto muito grande, tem que buscar alguma outra coisa, né? Então, foi o que aconteceu comigo. Eu sei porque achei que foi isso. Mas vale a pena dar uma olhada no Helm VI. Do Ctrl X, o VI tem uns 12 tipos de autocomplete. Autocomplete por file, você quer dar um require no file, você dá Ctrl X, Ctrl F, ele vai te falando o caminho dos arquivos baseados na sua árvore de diretórios. Vale a pena dar um help Ctrl X e ver todos os tipos de autocomplete que você pode usar. Tem um plugin que chama tag complete, que ele junta um monte de autocomplete no dev. Super tag. Super tag, é isso mesmo. Achei meio exclusivo. Eu também achei. Isso. E eu uso o tab para outras coisas, não para complete também, então não rolou para mim. Mas vale a pena dar uma olhada para quem gosta de complete de tab, porque usa. Então, 2.AV é um outro killer command muito legal, que por sinal o Rails 20 sobrescreve também para você abrir em teste. O que o 2.A faz? O ponto A maiúsculo. Ele abre um arquivo correlato. Por exemplo, você está trabalhando em C, você tem o ponto C e o ponto REST, o ponto H. Se você dá 2.A, ele abre o ponto H em cima do seu. E o 2.AV, ele abre no split vertical.
com o Revin, ele vai abrir em cima de um modo, se dá uma duas vezes, ele abre o texto do modo. É bem legal para quem trabalha principalmente com o Rails. E ainda vê se tem o TS, se tiver, se você tem que estar sem spec. É, sim, verdade. Ele pega o TS e se não tiver, tem que pegar o spec depois. É bem legal isso também. Tem um R também. Você está vendo o modo, você aperta o R e ele abre o migration. Ah, é verdade. Isso eu escolhi com o também. Verdade, se você tiver um modo, você está 2.0 e abre uma migration do modo. Você tem o alternate file ou o Relay. Isso é o Relayzinho que eu escrevi. Relayzinho é coisa. Vale a pena dar uma olhada na documentação. Isso aqui são algumas configurações amigonas que eu deixei no meu VNC. São coisas que. Funções, ou coisa do tipo que eu coloquei pra ajudar. Abriu a API Doc. Isso aqui estava no 2 pro Luz, se eu não me engano. Só peguei. Deu uma puxão pra lá. Que qual que é a ideia? Você está em cima de um código Rails, você fala, pô, eu não sei o que, que o método. Sei lá, new record faz. Você vai em cima do código, dá um RR maiúsculo, ele abre esse código no API Doc do Firefox. Isso é, pra mim é muito bom quando eu não sei o que o método faz, eu quero dar uma olhada na API Doc, tem coisas legais lá, só dá um RR em cima. O meu QNC tá no GitHub, se alguém quiser dar uma olhada, no QNC depois vai olhar. Alterar erros de comandos, escritório de plugins. Ah, alterar erros de comandos é esse aqui. Esse monte de cabe. O que acontece? Você está digitando lá, está programando, puta, vou salvar, 2.w maiúsculo, você pegou 2 pontos, segurou o shift, apertou o w maiúsculo, não vai funcionar, porque o VI usa aquele sensitive e o seu 2.w erra, somando incorreto. O que o cabe faz? Você digitou 2.w, ele vai mudar para 2.w maiúsculo e vai salvar do mesmo forma. Então, tem uma porrada, vou dar o quê? W maiúsculo, W minúsculo, esse colchete, que eu criava um monte de colchetes, ficava andando direto no Git lá, então é coisa que é legal fazer pra você não ficar perdendo tempo com isso. O que mais? Atalhos para plugins, são coisas que valem muito a pena. Ctrl C, ponto de cofre antigo, mas isso aqui é assim, também não vale a pena falar. Aqui são aquelas funções que eu tinha falado, não vale a pena mencionar, mas vale a pena pegar se vocês gostarem. Deixa eu ver se tem um atalho para comando aqui, atalho para plugin. Aqui, por exemplo, são algumas configurações de plugins que você faz no VNC, mas eu acho que está no set. Enfim, o que você deve fazer é tipo, fazer configurações de plugin, por exemplo, Nerdtree, ver se você fica usando Nerdtree toda vez e fala, não, toda vez que eu digitar Ctrl X, Ctrl T, sei lá, alguma coisa que você definir, ele abre o Nerdtree para você, para não ficar digitando 2 pontos e abrindo uma determinada coisa. Depende do plugin, cada plugin tem uma forma diferente de chamar, você pode personalizar o quanto você quiser isso e usar da sua forma. Cada um tem seu VNC diferente. E usar outras funções para teclas, por exemplo, minha setinha não funciona. E eu fiz de propósito para os funcionários para não usar. Por exemplo, quando eu vou em cima de um número e aperto setinha para cima, ele incrementa ou decrementa o número. Isso é o que o VI já faz, Ctrl A e Ctrl X. Isso é padrão, só que eu não quero Ctrl A e Ctrl X, eu não quero usar setinha. Então toda vez que eu estou em cima de um negócio, ele dá um incremento ou um incremento. Eu achei melhor fazer isso para eu deixar ele usar setinha. Aqui agora tem umas recomendações. Para quem está afim de aprender VI, que não usa, ou até mesmo para quem já sabe, vale a pena dar uma olhada nisso. Tem screencasts com o Vimeo. Os do Vimeo não são tão avançados, mas para quem está começando vale a pena. E tem uma coisa que surgiu agora que é Vimecasts. Não surgiu agora, mas pelo menos eu conheci agora. Tem poucos episódios, são uns 10 episódios, assim, mas para quem está aprendendo vale a pena entender, assim, vai ver um pouco das coisas que eu falei lá. Vale a pena. Tem uns screencasts legais também, no blog do Brian Lyons, o cara lá do Tesla da Faculdade. Ah, sim, é verdade. Ele é user de LinkedIn, assim, ele faz uns screencasts bem legais nos features mais avançados. Tem um outro que é o Postcasts também, que o cara usa VI bem. Ele usa Postcasts, ele usa VI, e o outro ele tá Levex. Ele usa um pole, cara, meio louco. Esse vídeo vai lá e tem umas coisas bem legais. Vale a pena, tem umas coisas legais. Vimbook, eu sou um dos autores do Vimbook. Eu entrei meio no final do projeto, mas eu contribuí com algumas coisas, alguns capítulos, um ou dois só. E aqui na apresentação eu coloquei o link aqui, não vou ficar escrevendo o link na apresentação, mas só depois eu libero a apresentação, vocês clicam no link. Se quiser contribuir com o projeto, só quiser baixar o Vimbook, dar uma lida, vale a pena. Informações não seguidas, você não vai conseguir.
começar a ler um livro do começo e falar, ah, ele vai funcionar VI, mas você pode ver muitas coisas legais lá, dividido em modos, assim, falando de time machine VI. Time machine é uma coisa bem legal que a gente colocar porque já é mais avançado. Você pode voltar no arquivo 5 minutos atrás, por exemplo. Então, mas tem várias coisas legais que dá pra ver, eu recomendo dar uma olhada no livro. E estudo de VRC, por exemplo. Eu, quando eu comecei a usar VI, eu peguei o VRC de um monte de gente, juntei e fiz o meu VRC. Olhava configurações legais, tal, o help, olhava o que a configuração fazia. Se fosse ruim, não colocava, se fosse boa, colocava. Com isso, eu aprendi muita coisa do que o VI pode fazer e as configurações que ele tem. Você vai perder muito tempo nisso, mas vale a pena. E pra quem usa Twitter, grande maioria provavelmente, VinTips. VinTips, que ele é um bot, que ele verifica no wiki do VinTips e sempre posta uma tip legal. Por exemplo, ah, se você usar e-comercial, você repete o search engine pra isso. Ah, se você fizer isso, você vai sempre. O seu Twitter tá chegando uma dica de VI diária, por exemplo. Eu acho que vale a pena. E aí ele não fica enchendo o saco, ele só posta de vez em quando uma dica interessante. Observações finais. Saiba que não vai ser fácil, o VI não é fácil de usar. Ele não foi feito pra ser fácil e não foi feito pra ser intuitivo. A ideia do VI é que você seja produtivo. Então, se você chegar no VI e falar, oh, legal, hoje eu vou aprender a usar VI, não vai aprender a usar VI. Você vai aprender no máximo se locomover no VI. E a prática que vai te fazer ser bom usando isso. Não tem outra. E a curva de aprendizado do VI, quando eles comparam, era assim, ela vem aqui, ela faz assim e ela estabiliza, né? Essa é a curva de aprendizado do VI, e a do Max é assim, né? Então, a curva de aprendizado do VI é difícil, não é fácil. E uma coisa que vale a pena é treinar a digitação. Porque depois que você aprende a usar VI, eu mudei totalmente minha digitação quando comecei a usar VI. Mantenha os dedos, o dedo o indicador em cima do H, o outro dedo em cima do F e treine a digitação. Porque como no VI a ideia é você ser produtivo, você mantém seus dedos aqui e todas as teclas são fácil acesso. Então você pode usar VI sim, né? Não trocado, não tem problema. Mas uma boa prática, digitar corretamente, que você vai sentir uma boa diferença no seu modo de programar. Então vou programar, digitar textos em geral. E você só vai ter resultado na prática. Se você ficar assistindo screencast, se você ficar vendo a minha palestra, você não vai aprender nada. Você tem que catar aqui, vou usar o VI, vou programar com o VI. E usa o VI, você vai sofrer, vai xingar o cara da palestra que falou que era bom, mas... Vai ouvir um monte de bip, desabilite seu bip, eu ouço só os tempos, é melhor. Mas você vai acostumar e vai achar muito legal. Eu não vou, eu quando fui usar NetBeans, que eu fui obrigado a usar NetBeans por um negócio de Java, eu estarei ouvindo um monte. Eu usando VI NetBeans foi legal. Então, você vai acostumar, não tem mais volta, tem mais volta. É isso que acontece. Não falei nada, não. E aí galera, é isso? Alguém tem uma pergunta? Alguém quer saber alguma coisa? Quer fazer alguma comparação? Fique à vontade. Só jogar o plugin. Você baixa o plugin geralmente no Vim.org. O Vim.org lá tem todos os plugins, até do GitHub mesmo. Tem gente que coloca no GitHub. E aí você cata o ponto plugin lá, joga na pasta plugin, cata o doc, joga na pasta doc. Acabou. Você tem uma pasta no seu plugin? Ah, deixa eu mostrar. Eu tenho aqui, ó, esse aqui é o meu home. Pode ser o ponto vim, aqui tudo dentro do ponto vim você tem um monte de pastas. Aí tem, ó, essas outras pastas do autoload, você vai aprendendo com o tempo, não faz tanto sentido agora. Mas, por exemplo, pasta plugin, você vai lá, ele é plugin, tá os arquivos plugin vim, pronto, está instalado o seu plugin. Alguns plugins pedem para você jogar em autoload, uma pasta autoload, que ele carrega algumas coisas antes, ou uma pasta para snippets, você cria uma pasta snippets. Espécie de plugin ou ter só pastas, sobre a Eu acho que não, mas a ideia do plugin é que ele deixa só o ponto vim. O Tim Polk fez um negócio chamado Bundle, que você cria uma pasta Bundles e joga só a pasta do plugin lá, fica tudo organizadinho dentro de Bundles e ele coloca uma chamadinha no VNC que ele carrega todos os Bundles de lá, se você quiser. Mas o padrão do VI é você deixar um ponto vim, é só um arquivo, um ponto vim mesmo. Eu uso o Emacs, eu escrevi uma pasta exemplo, e eu criei submódulos dentro dessa pasta. Ah, e aí eu não preciso ficar procurando e substituindo na mão os arquivos, eu só atualizo os trabalhos de vez em quando e pega as outras coisas. O Bundler faz isso. Se você está logando, você pode gerar vários kits submodo, e você dá o submodo update lá e recebe tudo e acabou. E fica tudo dentro da pastinha Bundler sem problema. E tudo funciona maravilhosamente. Eu não fiz isso porque, por exemplo, meus snippets alguns são configurados por mim. Então se eu ficar dando kit submodo update nos snippets, eles baixam os snippets do repositório e eu perco meus snippets. Mas assim, é uma coisa legal, que rola também se você usar o Bundler. Por exemplo, eu costumo usar muito o terminal. Eu não, até agora você vê, eu não usei nada outra coisa além do terminal. Você pode usar o VIM tranquilo,
Só que como, por exemplo, eu estou sempre no terminal digitando, pesquisando em pastas, eu costumo usar ouvindo o terminal, porque eu sempre trocando, eu deixo ouvindo nessa aba aqui eu vou escrevendo alguma outra coisa. Pode fazer igual o Cássio, que usa tudo, a grande maioria das coisas em. Que é no Mac Mini, né? Você usa o terminal totalmente no VI. Mas eu acostumei a usar em tabs de terminal e tabs de VI, ou às vezes eu deixo o AutoSpec em outra tab, então eu vou no AutoSpec, volto pro VI e faço com o Alt 1 e Alt 2. Mas é por um gosto meu. Não tem assim muita diferença de você usar um GVim ou usar ele no terminal. Depende mais de gosto e de como você se sente melhor. Não é muita vantagem. É mais pelo modo que você gosta de programar mesmo. Quem quiser começar também, tem um Vim Tutor, que é um tutorial do Vim. Só para Linux, não? Hã? Só para Linux, né? Eu acho que só para Linux. Que vem assim, muita coisa e é bem simples de seguir, movimentação e tal. Começa bem do começo. Comecei com ele, por sinal. É bem legal. Recomendação boa. Obrigado por vir. Vale a pena, tutor. Bem, mais alguma pergunta, galera? Tem no Mac? É engraçadão. Não, tem no Mac, se alguém estiver usando o Mac. E eu sei. Hã? Funciona? Sério? Cadê? Pô, é uma mão na roda, cara. Você tá no Windows, eu tenho o VI lá. Ah, não, mas o Vim Tutor funciona ou o VI? O VI funciona. VI, ah, tá. Então, isso é verdade. O VI é multiplataforma, você vai conseguir usar no Windows, usar no Linux, usar no Mac. Bem tranquilo. Pra quem tá no Mac já pode desinstalar o TextMate e começar a usar o VI agora, se quiser dar uma ajuda aí. Vou te dar um abraço. Então, é isso, galera. Quem tiver mais alguma pergunta? Então é isso aí. Tá aí no meu contato. Se alguém quiser mandar uma pergunta sobre o VI, quiser mandar alguma coisa, ou quiser bater papo, entra aí no meu blog. Eu posto pouco sobre VI, gostaria de postar mais, mas não estou postando pouco sobre tudo, não estou postando nada. Vai estar meu blog aí, eu costumo postar algumas coisas de vez em quando. E vai entrar em contato, qualquer coisa a gente está aí na comunidade. Valeu.